Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu espero que vocês estejam bem. Meu nome é Hamid Babali, sou um jogador profissional de futebol. Já joguei na Europa, em vários países, já joguei nos Estados Unidos e já joguei aqui no Brasil. E hoje eu quero falar com vocês sobre a diferença, né, as três grandes diferenças entre futebol de base e futebol profissional. Hoje em dia, eu vejo muitos times de base. Se for escolinha, se for time pequeno ou até time grande às vezes, que não preparam seus atletas corretamente, ou seja, os atletas não estão preparados o suficiente para fazer aquela transição da base até o profissional. Então, hoje nós vamos falar sobre as três grandes diferenças que, se você implementar isso no seu jogo e na sua vida, você vai poder fazer aquela transição com muito mais facilidade. Primeira coisa é a competitividade. O futebol de base e o futebol profissional são duas dinâmicas diferentes em termos de competitividade nos treinos. Um time grande do Brasil, Flamengo, Vasco da Gama, São Paulo, Corinthians, Palmeiras, times assim, geralmente você também vê essa competitividade na base. Toda semana vai aparecer 30, 40 atletas novas na base querendo tomar o seu lugar. Em time pequeno, geralmente você não vê muito isso e muitos jogadores ficam de migué. A diferença no profissional é que, se você errar duas vezes, você já é dispensado. Já tem outro jogador querendo tomar seu lugar e vai tomar seu lugar se você não for inteligente e se você vacilar, né? Então, a competitividade tem que começar desde a base para você chegar no profissional e já estiver acostumado. Segunda diferença entre o futebol profissional e o futebol da base é a questão dos detalhes, das coisas mais simples do futebol. Por exemplo, profissional, você vai ver cada detalhe pequena é feita corretamente. A hora de fazer um passe de 5 metros só vai ter o pé correto, vai ser para a direção correta, vai ser com o peso correto que tem que ser o passe, e já vai ter um propósito esse passe, já para ajudar o companheiro, né, a tomar a sua próxima decisão. Na base de futebol, no Brasil especialmente, hoje em dia, você não vê muito isso. É muito passe aleatório, para perna errada, para direção errada, peso errado. Vocês têm que ver essa diferença, porque isso é que faz um jogador ser craque. Hoje em dia tem uma epidemia no futebol que é o YouTube, né? Que todo mundo acha que, se sair driblando 3, 4, 5, fazendo a fila, você é considerado um craque. Isso não é a realidade de futebol de hoje em dia. Hoje em dia, o futebol de um craque de verdade é um jogador que tem calma e que faz as coisas simples da forma correta e da forma mais eficaz o possível. Puder fazer todas as coisinhas mais simples com eficaz, você já vai ser o cara. Terceira coisa, o comportamento fora de campo. O jogador de base de hoje em dia tem que ficar ligado sempre. Fique ligado nas redes sociais a não postar merda, a não postar coisas que podem te prejudicar no futuro, porque todo mundo hoje em dia está te olhando. Eu já falei com muitos olheiros na Europa, já falei com muitos empresários e treinadores na Europa, e eles falam que, quando eles estão tomando uma decisão sobre um jogador, todas as coisas são colecionadas. Também eles pesquisam sobre a família do jogador. Então, a família tem que ser família boa. Você tem que ter comportamento profissional fora dos campos. Significa que você não bebe, você não fuma, você não sai pra festa, você não gosta tanto de mulherada.
que você seja um profissional dentro e fora dos campos. E que você se cuida, você vai para academia, você faz recuperação, que você sabe falar com a imprensa. Tudo isso conta por muita coisa hoje em dia no futebol. Então, se você puder implementar isso no teu jogo já desde a base, você vai ter uma chance muito grande de progredir na sua carreira. Então, essas são as três grandes diferenças que eu vejo no futebol profissional comparado com o futebol de base. Se você conseguir implementar essas coisas no teu jogo, você vai se diferenciar muito da multidão dos jogadores que tem aqui no Brasil e no mundo. Obrigado por assistir. Se vocês não estão inscritos ainda, bem-vindo ao meu canal. Por favor, se inscreva se você ainda não se inscreveu. Curte e comenta no vídeo que vocês gostariam de ver da próxima vez. E te vejo na próxima. Tchau.